Alô, pai. Já tô on. O papai vai cuidar de você, filhinho. Eu sou o papai. Papai! Papai! Franzinha! Papai! Fran! Ele me ama, eu vejo só! Bora pro vídeo. Vamos ver o conserto da minimoto. A partir de agora, mostrar detalhes. Galera, essa primeira parte aqui a gente vai mostrar para vocês o que foi feito na minimoto. A princípio foi trocado o motorzinho, né? Peguei um motorzinho já completo e a gente tá vendo o motorzinho atual, o que tava na moto, né? Para saber o que tinha de problema nele. Ele tava com problema no pistão. O pistão dele veio com problema. Esse da parte de baixo aqui é o motor novo que a gente vai trocar. Vai colocar agora na minimoto esse motorzinho novo. E mostrando para vocês como troca a embreagem, né? Aqui a embreagem é muito fácil. Esse minimotor, apesar de o pessoal falar que é muito difícil de fazer ele funcionar, ele é muito simples, as peças dele são muito poucas. A gente acaba fazendo a gente mesmo aí, e depois dessa aula que o Pedro me passou aí, cara, eu já tô praticamente um mecânico de minimoto. Um pouco gastado aqui, ó. Olha isso aqui, né? É. Esse aí tá novo, né? Tá. O peão tá novo. Esse peão é maior, né? Não, É maior mesmo. Influencia no resultado final da motinha? Esse aqui a motinha fica mais leve, né? Com o peão mais... Aqui fica, a motinha fica mais pesada, com esse peãozinho mais menor, né? Aqui tá com a folga do caramba. Vamos botar pra ver aqui. Peãozinho aqui todo... Aí pra pôr a embreagem aqui, você vai tirar essa e colocar a outra nova, né? Se caso precisar, né? Não tem segredo nenhum, não, assim, mas só para se a pessoa em casa estiver precisando trocar a embreagem, ele vai abrir isso aqui, né? Tirar esses parafusos aqui. Vai tirar os parafusos, vai soltar essa parte aqui onde fica o peão. Aí vai ficar assim, depois que tirou. Ó, vou mostrar aqui pro pessoal. Ó, fica assim, tirou. Já dá acesso direto à embreagem. A embreagem é só colocar, porque ele já tirou aqui já as molinhas que estão ali embaixo, né, Pedro? Tirou as molinhas, né, que tava aqui, né? As molinhas, ela vem completa já com as molinhas. É só chegar, tirou a que tá aqui, colocou a nova, do mesmo jeito. Colocou o parafuso, apertou, a embreagem já tá trocada. Aí vai fechar de novo. Aí precisa apertar bastante. Essa chavinha que você usei, ela é praticamente 10. Chave 10, né? Chave 10 e uma 8. 10 e 8. Então vai precisar de uma chave aí 10, 8. Poder fazer para apertar os parafusos. Isso é só a parte da embreagem. Esse aqui é um motor que já foi feito. Ele vai arrumar aquele depois. Esse aqui teoricamente já está pronto, já está colocando a embreagem nova. Já vai ligar depois pra gente ver. Aquele ali, Pedro, o diagnóstico dele provavelmente deve ter quebrado o que você falou? Ah, deve estar com o pistão e a biela. Não, pistão... Olha lá como tá a situação lá, ó. Tá pra ver? Arranhado? Sim? Ah. Tá vendo lá como é que tá? Vamos ver se eu consigo dar uma girada nele. Olha lá, ó. Olha lá ele quebrado lá dentro, tá vendo a cabeça dele quebrada? Tá vendo? Tá. Então vai ter que trocar esse aí, provavelmente ele vai ter que trocar o
Eu acho que não vai precisar trocar a biela, só o pistão e os anéis aqui e vai ter que ser um cilindro completo aqui, ó. Então vai ter nesse motorzinho aqui provavelmente vai ter que ser o cilindro completo. É, vai ser o cilindro completo. Essa embreagem ainda, ela não funciona presta. ainda, né? A embreagem sim. Só o cilindro e o pistão que vai ser trocado. É coisa pouca aqui. Tá bom. Isso aí, esse aqui provavelmente já vai funcionar depois? Funcionar, né? Não, vai funcionar, o mecânico. O mecânico é bom aqui, né? Então é isso, aqui ele tá quebrado o pistão? Tá quebrado. Quebrado o pistão. Ali já era. Isso aí, o Pedro tá fechando aqui já, vai dar os últimos ajustes. Depois esse motorzinho vai vir pra cá, pra parte do motor onde tava o outro motorzinho. O motorzinho que tava na minimoto era esse, ó. Então o problema dele eu já sei agora, depois de muito tempo, que o problema foi o pistão, né, Pedro? O pistão quebrou. A embreagem dele aqui que a gente tirou na lateral, a embreagem tá boa. Vai ter que trocar, qual vai ser a outra peça que vai comprar pra ele? É o pistão? Esse daqui vai ser o cilindro completo. Vai ter que trocar o cilindro completo. Então é isso aí, a cordinha nova, vai trocar o cilindro completo. E é isso aí. Quanto tempo o mecânico você acha que esse motorzinho aqui vai estar pronto? Apesar que não tem pressa, né? Porque vai estar usando aquele. Se você comprar as peças tudo aí é um dia. Um dia? Você já vai assumir um compromisso de um dia? Vamos fazer o seguinte, vamos arrumar daqui uma semana. Na próxima segunda a gente já faz o vídeo arrumando. A gente compra as peças, né? Na outra segunda, então já vocês aí do canal aí já se inscrevam aí, compartilha com alguém que tem minimoto, que na outra semana, na outra segunda... Pode ser no sábado também. No sábado? Se você tiver de folga. Eu folgo na segunda. Pode ser na segunda. Sábado eu vou viajar. Sábado? Só volto no domingo. Então tá confirmado, segunda-feira é melhor pra você também, né? Você que é o mecânico aí, você escolhe o dia. Mas final de semana, esse final de semana eu não consigo. Pode ser no outro final de semana ou então na segunda mesmo. Na segunda? Tá, então tá combinado aqui na segunda, na próxima segunda a gente vai ter o vídeo, o Pedro arrumando como é que é? O cilindro completo? Arrumando o motor da minimoto. A gente vai arrumar o motor da minimoto por completo, vai abrir ela, a gente vai mostrar o diagnóstico por completo, então... Quer que eu abra aqui pra você dar uma olhada? Deixa pra gente, você abre ela na semana, vê direitinho o que é que tem, depois você monta de novo, no final de semana, no começo de semana a gente abre pra mostrar pras pessoas como é que tava e já monta direitinho, beleza? Depois, né? A gente vai fazer o antes, como é que foi. Eu já fiz isso no motor de moto já. Olha lá, tá vendo? Sei. Chega e estourou a cabeça do pistão. Isso é doido. Então é isso aí, vocês estão vendo que o primeiro diagnóstico dele aqui já está quebrado a cabeça do pistão aqui. Então é isso aí, na próxima segunda vai ter o vídeo a gente montando, arrumando o motor da minimoto 50 cilindrada 2 tempos. Os parafusos do motor da embreagem, né? Da embreagem ela tem que ser mais ou menos assim, ó. Mais comprido, né? Pra passar aqui, ó. Ele só tá dando aqui, ó. Olha onde é isso. Momento em que o mecânico descobre que o parafuso que faz a junção da ignição ou da transmissão, né, da corrente tá luído, né, tá espanado e precisa comprar um parafuso maior. Que na verdade acho que esses parafusos pela cor dele não é... Não é original não. Não, né? Não. O outro, o original é assim, ó. Tá vendo? Porque provavelmente foi parafuso já adaptado. Se trocar, passar isso pra lá e isso pra cá pra ver. Esse consegue fazer alguma coisa desse, é maior, se não é? A gente já tá fazendo uns negócios bem bolados aqui pra gente já ver se consegue fazer alguma adaptação aqui. Vamos ver o tamanho do parafuso, se tem diferença. O parafuso é o mesmo tamanho. Mesmo tamanho. Ó, aqui aparentemente é o mesmo parafuso. Mas esses aqui não tá dando... Ó, tá espanando. Tá espanando.
Pegar um parafuso maior que nós... Pegar um maior pra passar essa parte onde tá espanado, né? Aham, e botar uma porta aqui, ó, desse lado. Botar uma aqui, aperta aqui e bota uma porta. E aí, vamos lá? Isso aí, então agora a gente vai sair pra buscar uns parafusos aqui pra terminar o motor. Não foi igual a gente esperava, né? Teve um imprevistinho aí. Compramos um parafuso maior, colocamos no local e já estamos montando o motor na minimoto. O Pedro já está fazendo a instalação do novo motor. Vai querer usar essa daqui ou deixa ali mesmo? Qual? Não, é você que vê qual ficou melhor aí. O outro que já estava, né? Tá funcionando. Essa pecinha é a que tava no Carburador. carburador? Aí você vai deixar o outro que já tava, né? Esse Aqui, ó. Esse aí é... Já tá completo. Vai enroscar aqui agora. Tá bom. Ele tirou o que tava vai deixar... Acho que essa... Já vai explicando aí, Pedro, como foi que você soube que a minimoto não tinha mecânico e você se prontificou a ser o Eu mecânico tava dela? assistindo um vídeo lá no canal e eu vi que o motor da minimoto tinha quebrado. Falei, eu arrumo na hora. Eu mais o meu irmão. Aí meu irmão tá doido lá no trabalho dele pra vir logo Pra mexer com pra você? mexer no motor da minimoto. Falou que vai sair 3 ou 2,20. Tá saindo nesse tanto. Mas você Falou falou... que era pra me deixar aí pra quando ele chegar. Mas eu já tô mexendo já. Mas quando você viu o vídeo lá e você falou que... Falei, você... eu arrumo pra ele na hora. Mas você pensou o que de mim? Falou, cara, não sabe mexer no motorzinho da minimoto? Não, eu pensei assim, os caras vão querer cobrar muito caro, né? Manutenção é cara, isso fala pra você que... Muitos caras não vão querer mexer e outros caras vão querer mexer e cobrar caro. Exatamente. Então você, a partir de hoje, já assumiu que vai ser o padrinho dela e vai... Agora vamos arrumar toda vez que a minimoto quebrar, nós vamos arrumar ela. Isso aí. Quero agradecer o Pedro aqui por ter se prontificado a arrumar o motorzinho da minimoto aí para que o canal continue tendo vídeo com ela. Acho que você não passa o link do seu canal, bicho. Isso aí. Vou jogar no status do meu WhatsApp. Meu irmão vai ficar triste por causa que ele não vai conseguir mexer. Ah, mas aí ele vai poder participar do outro vídeo, como fazendo um motorzinho. Mexendo nesse, não? É. Então é isso aí, Ele ó. falou pra mim buscar ele lá, mas eu falei, não, agora não dá. Ó, o motorzinho já tá praticamente finalizado aqui no local dele mesmo. Então o motor é o mesmo, né, Pedro? Praticamente só mesmo. teve que tirar, não teve que fazer adaptação nenhuma, né? Se você pegasse um motor aquelas grandes, ia ter que fazer uma adaptação. Ah. Você chegou a olhar se o cilindro tá certo, se tá tudo certinho aí? Eu lembro. Quer dizer, ele já veio todo montado, não precisa mexer. Né? É, né? Precisa mexer. É isso aí, esse aqui é um novo motorzinho aí. Já veio com filtro esportivo. É, filtro de ar, né? Ó, já veio com filtro de ar Porque o outro esportivo. não tinha lá, o outro não tinha filtro. Mas o outro motor não tinha. É, esse carburador aqui tá sem filtro, mas agora, depois que a gente for arrumar na próxima semana, já vai vir com filtro também. A gente vai vendo aí se vai ter mais patrocinador aí no canal. Se você tiver aí querendo patrocinar o canal e o vídeo da minimoto, fique à vontade, seja um padrinho afiliado aí da minimoto, faça igual o Pedro aqui, que a mão de obra dele é patrocinada para ver o motor. Então já compartilha o canal aí com amigos, alguém que gosta de minimoto, todos os apaixonados aí por motorzinho 2 tempos, que a gente vai ensinar a mexer, a você fazer a própria manutenção e quais são as chaves necessárias para você fazer a sua própria manutenção na minimoto e reduzir aí o custo para ter a minimoto. Galera, esse é o momento que o irmão do Pedro chega para ajudar a finalizar o
motorzinho, né? A finalizar a instalar o motor, o novo motor na Minimoto e deixar para vocês aí curtirem o segundo vídeo para saber a continuação, se a Minimoto funcionou. E não se esqueça que na próxima semana vai ter o vídeo da manutenção do motor, ensinando a mexer no motor.